As instituições de ensino estão proibidas de pedir nas listas de materiais escolares produtos de uso coletivo, como itens de escritório, de limpeza e material usado pela área administrativa. Os custos com esse tipo de produto devem ser incluídos no valor da anuidade ou semestralidade. Por isso, é preciso a atenção dos pais na hora de fazer a rematrícula dos filhos. A lei é nova, sancionada há poucos dias. Mas essa escola infantil de Porto Alegre já aboliu a lista de materiais de uso coletivo há quase um ano. A gente cobrava valor, nunca foi pedido a lista, nunca foi pedido que os pais trouxessem. A gente pegou esse valor e embutiu na mensalidade, dividido em 12 vezes, para facilitar o pagamento e diminuir os valores da cobrança do material. Tudo aquilo que for de uso coletivo é de responsabilidade do educandário, ou seja, deve ser absorvido no valor da mensalidade. E o que ocorria, que era uma prática abusiva, era muitas vezes a cobrança da mensalidade e, além disso, a cobrança ou a exigência de entrega de materiais de uso coletivo, como materiais de limpeza, como itens que eram usados na secretaria do educandário, e que isso não é efetivamente a responsabilidade do aluno. A nova regra facilita a vida dos pais, que não precisam mais gastar sola de sapato e tempo procurando os produtos solicitados. Além disso, os pequenos vão poder trabalhar com tudo padronizado. Se cada pai trouxer o seu material, nós vamos ter uma diversidade muito grande, de qualidade, né, de quantidade. Isso na sala de aula vai refletir mal, porque um aluno vai trabalhar com um produto, outro, com uma marca. Então vai dar uma diferença e dessa forma a escola padronizou o material de uso coletivo. O Sindicato das Escolas Particulares garante que o aumento das mensalidades não vai ser significativo. Não deve representar nenhuma grande alteração, porque não se trata de um valor muito alto. Então não deve se esperar um aumento de mensalidade em função disso. Vai ter apenas um pequeno reajuste naquelas instituições que ainda, porventura, cobrem taxa de material de uso comum. O material coletivo é aquele de uso comum entre todos os alunos, como o papel higiênico, por exemplo. E as escolas não podem colocar esse tipo de produto na lista de uso individual. Por isso, os pais devem revisar bem a lista da escola. O órgão de proteção ao consumidor está atento para os casos de instituições que não respeitem a nova lei no processo de matrícula para 2014. O PROCON dá algumas dicas para quem se sentir lesado. Em primeiro lugar, é conversar com a própria escola, né? É uma legislação nova. E se isso não for possível, se continuar a insistência da cobrança desses materiais de uso coletivo, um dos locais que ele pode se socorrer são justamente os PROCONs, né? Nós estamos aqui para atender as pessoas e para efetivamente, se for o caso, notificar inclusive os educandários que continuarem mandando ou cobrando dos alunos esses itens de uso coletivo. Mais de 3 mil pequenos agricultores de todo o estado se reuniram esta manhã em audiência pública na capital com representantes da Frente Parlamentar de Extensão Rural e da Emater. O encontro discutiu alternativas para a empresa que presta assistência no campo há quase 60 anos. A Justiça retirou as isenções fiscais da entidade em outubro desse ano, depois que uma ação questionou o seu caráter filantrópico. A decisão levou à cobrança do INSS retroativo a 1992, gerando uma dívida de mais de 2 bilhões de reais. Com isso, a Emater corre o risco de encerrar suas atividades. Atualmente, a empresa presta assistência gratuita a cerca de 250 mil famílias campesinas, em 493 dos 497 municípios gaúchos. O governo do estado protocolou hoje na Assembleia Legislativa 3 projetos de lei em regime de urgência que definem reajustes salariais para servidores e regulamenta a profissão na área de trânsito. Um dos projetos de lei entregue ao Legislativo é sobre o aumento salarial dos servidores de nível médio da Brigada Militar. Para ter uma ideia da dimensão desse reajuste, quando nós assumimos o governo, o soldado recebia R$ 1.172, em 2018 estará recebendo no seu básico R$ 4.000, ou seja, um reajuste está sendo proposto de 245% para o soldado da Brigada Militar. Alterações no plano de carreira dos brigadianos, como o governo pretendia fazer, ficaram para depois.
Foi encaminhado aqui pelo governo a proposta de aumento salarial, que é um avanço bastante significativo, né? E também agora, no decorrer do ano, pretendemos fazer uma consulta onde todos os servidores poderão se manifestar, serão ouvidos certamente, que eu acho que isso sim vai ter um resultado mais efetivo e melhor para nós, para o Estado e para a instituição. Outro projeto de lei e que também mexe com o salário de seus servidores é o da Fundação Estadual de Proteção Ambiental. Ele aponta para a profissionalização definitiva da instituição, reduzindo o número de cargos comissionados, aumentando o valor das chefias do pessoal do quadro, né? Aumentando salários e criando adicionais de capacitação. Portanto, ele estimula que a FEPAM seja uma instituição cada vez mais forte e capacitada. Os despachantes de trânsito podem ter sua atividade regulamentada junto ao DETRAN. O projeto de lei é do PSB, mas para evitar sua inconstitucionalidade, foi enviado pelo governo. O governo atendeu essa demanda, protocolo agora, e nós vamos fazer então todo o esforço para que seja votado ainda antes do recesso. A Missão Gaúcha, com mais de 70 autoridades, empresários e representantes de universidades que acompanha o governador Tarso Genro na China, conheceu hoje uma empresa que vai produzir veículos em Guaíba. A comitiva gaúcha que está na China visitou nesta segunda-feira a sede da Foton Motors, na cidade de Mivun, distrito de Pequim. A subsidiária brasileira Foton Allmark instalará uma montadora de caminhões em Guaíba, na região metropolitana de Porto Alegre. Essa empresa é uma fonte inesgotável de investimento para o governo do Sul, pela gama dos seus produtos. E vocês viram que ela entrou agora na indústria do automóvel, que ainda não é o forte dela, mas vai ser, e mesmo nessa fronteira tecnológica nova de motores, respeitando a parte ambiental. Uma mina. Permita-me dizer com toda sinceridade que, a nosso juízo, a empresa acertou em escolher o nosso estado. Nós temos, provavelmente, uma das melhores mão de obras qualificadas do nosso país. Nós temos uma boa rede de formação técnica também no nosso estado, articulada com o governo federal. O governador Tarso Genro e as demais autoridades que acompanham a missão à China chegaram a Pequim no último sábado, após aproximadamente 30 horas de viagem, e foram recepcionados pelo embaixador brasileiro na China, Valdemar Leão. No domingo, a embaixada brasileira promoveu uma reunião para tratar dos objetivos da comitiva, seguida de um evento de boas-vindas. As missões estaduais que já estiveram aqui nesse período, de maior porte, estruturado não só da própria agenda oficial do governador, mas também há muitas agendas paralelas, né, do próprio governo, na área de ciência e tecnologia, por exemplo, de educação, na área empresarial, na área do setor elétrico. Então, acho que é uma missão muito bem estruturada. O presidente da Associação Brasileira das Emissoras Públicas Educativas e Culturais e presidente da Fundação Cultural Piratini participou hoje em Brasília de reunião do Conselho de Comunicação do Congresso. Pedro Osório prestou esclarecimentos sobre os impactos na sociedade com a mudança do uso da frequência de 700 MHz para a transmissão de TV. O governo quer utilizar a faixa que atualmente é destinada à televisão aberta para ampliar a oferta de sinal de celular através da tecnologia 4G. Desde novembro, o parlamento vem realizando debates para discutir os reflexos da medida na comunicação brasileira. A nova canalização decorrente da mudança da faixa, que sem dúvida beneficia a iniciativa privada e prejudica as TVs públicas. Eu acho que a televisão pública, ela tem sido esquecida nessa discussão e não vem sendo defendida pelo Estado. É verdade que a televisão pública tem associações que a constituem, mas, obviamente, essas associações, como a ABPEC, não dispõem de recursos nem de staff suficiente para acompanhar uma discussão em nível nacional e com essa complexidade. Então, eu sustento que neste quadro, não se vê uma política nacional de comunicação ampla e pensada e articulada e que defenda a televisão pública. A
Acontece daqui a pouco em São Paulo a entrega do Prêmio de Jornalismo da Associação Brasileira de Empresas de Limpeza Pública e Resíduos Especiais. A televisão educativa é finalista com o trabalho da repórter Lisiane Mottini sobre soluções inteligentes para reciclagem. O programa TVE Repórter teve produção de Sandra Porciúncula e edição de Daniela Bonamigo e Joel Lefa. Assista depois do intervalo. Tradicional espetáculo de balé reúne na plateia industriários de todo o estado no Teatro do SESI.